Olá, boa tarde. Começa agora mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. E o Congresso Nacional empossa daqui a pouco, em sessão solene, o novo presidente do Brasil, Michel Temer. A posse ocorre depois de aprovado o afastamento da presidente Dilma Rousseff. A repórter Luana Cari tem mais informações para a gente ao vivo sobre esse assunto. Luana, boa tarde. Olá, Leandro, boa tarde a todos. O presidente Michel Temer já recebeu e assinou a notificação com a resolução que traz o resultado da votação no Senado Federal. A cerimônia de posse deve começar a qualquer momento. Michel Temer será empossado em sessão do Congresso Nacional, que reúne deputados e senadores e que vai ser realizada lá no plenário da Câmara dos Deputados. Michel Temer é o terceiro integrante do PMDB a assumir a presidência do Brasil. Agora, Luana, essa posse acontece depois de uma votação histórica no Congresso. Conta pra gente como é que foi essa votação. Isso mesmo, Leandro. A decisão veio após quase 9 meses do início do processo de impeachment contra Dilma Rousseff e após 3 meses o afastamento da agora ex-presidente Dilma Rousseff. Dilma foi condenada por crimes de responsabilidade fiscal ao atrasar o repasse de recursos a bancos públicos referentes ao Plano Safra e ao assinar decretos que geraram custos sem a autorização do Congresso Nacional. A votação final foi desmembrada em 2 votações. Na primeira votação, os senadores decidiram pela perda de mandato. Proclamo o resultado. 81 senadores votaram. Não houve nenhuma abstenção. Votaram sim, 61 senadores. Votaram não, 20 senadores. Na segunda decisão, os senadores resolveram manter os direitos políticos de Dilma Rousseff. Bom, e além da cerimônia de posse na presidência da República, Michel Temer tem outros compromissos essa tarde. Quem vai trazer as informações para a gente é o repórter Paulo La Sálvia, direto lá do Palácio do Planalto. Boa tarde, Paulo. Boa tarde, Luana. Estão previstos 3 compromissos na agenda do presidente Michel Temer nesta quarta-feira. Depois da posse no Congresso Nacional, o presidente Michel Temer vem aqui para o Palácio do Planalto e coordena a primeira reunião ministerial do governo como presidente definitivo do país. Na sequência, segue para a base aérea de Brasília, onde vai transmitir o cargo de presidente da República para o presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia. Isso porque o presidente Michel Temer segue para a China, onde acompanha no fim de semana, a reunião de cúpula do G20, grupo formado pelas nações mais ricas do mundo, que há alguns anos discute como fazer com que a economia mundial retome o crescimento. Ainda está previsto para a noite desta quarta-feira a veiculação de um pronunciamento em cadeia de rádio e TV, onde o presidente Michel Temer vai apresentar à nação as diretrizes social, política e econômica do governo. Eu volto com você no estúdio, Leandro. Obrigado, Paulo, pelas suas informações e vamos ver agora um pouco da história de Michel Temer e as principais ações dos mais de 100 dias à frente da presidência da República. Nascido em Tietê, São Paulo, em 23 de setembro de 1940, Michel Miguel Elias Temer Lulia é advogado e doutor em Direito pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. Filiou-se ao PMDB em 1981, partido do qual tornou-se presidente em 2001. Em 2011, foi eleito à vice-presidência da República. Assumiu as atribuições da presidência em 12 de maio de 2016, quando Dilma Rousseff foi afastada da presidência pelo Senado Federal. Em seu primeiro discurso no Palácio do Planalto, Michel Temer disse que as medidas econômicas são prioridades durante a gestão. Ressaltou que é preciso resgatar a credibilidade do Brasil, atrair investimentos e voltar a gerar empregos. Em minha primeira palavra ao povo brasileiro é a palavra confiança. Reitero, como tenho dito ao longo do tempo, que é urgente pacificar a nação
e unificar o Brasil. Em mais de 100 dias na presidência da República, Temer sempre defendeu a importância do Executivo trabalhar integrado com o Congresso Nacional para aprovação de medidas fundamentais na retomada do crescimento do país. Entre elas, a prorrogação até 2023 da desvinculação de receitas da União, a DRU. A medida autoriza o governo federal a aumentar de 20% para 30% o total de despesas livremente utilizadas. E foi enviado para o Congresso Nacional projeto que limita o aumento dos gastos da União ao índice da inflação nos próximos 20 anos. De 97 a 2015, o gasto primário do governo federal se deslocou de 14% para 19% do PIB. Portanto, observou-se um crescimento anual médio da ordem de 0,3 pontos percentuais no período e de 5,8% do ano acima da inflação. O que é que, portanto, em resumo, né? As despesas do setor público se encontram numa trajetória insustentável. Para cortar despesas, Michel Temer reduziu o número de cargos comissionados nos órgãos do Poder Executivo. O desenvolvimento social também é uma das prioridades do governo federal. O Bolsa Família foi reajustado em 12,5% a partir do mês de julho. Enquanto houver a extrema pobreza, é preciso ter programas desta natureza. Temer também deu especial atenção aos setores produtivos. Foi lançado o Plano AgroMais, com medidas para aumentar a eficiência e diminuir a burocracia no agronegócio brasileiro. Para o agronegócio brasileiro, o século XXI chegou muito antes dele começar. Já o arcabouço normativo do Ministério precisa entrar no século XXI antes que ele acabe. O governo federal reforçou o apoio à realização das Olimpíadas e Paralimpíadas. Foram liberados pela União 78 milhões de reais para a segurança dos jogos, que contaram com 47 mil militares das Forças Armadas. E atletas olímpicos foram recebidos no Palácio do Planalto. Temer destacou a importância dos programas de incentivo ao esporte e falou sobre o sucesso dos jogos no Brasil. Todos ficaram admiradíssimos. Tais e tantas eram as afirmações da mais variada natureza, não é da imprensa brasileira, da imprensa internacional, mas aquela, digamos assim, desconfiança, do tipo, vai dar tudo errado, não vai dar certo. Primeiro, não vai dar certo, porque o Brasil não tem condições de realizar com grandeza os Jogos Olímpicos. Segundo, não vai dar certo, porque certa e seguramente os nossos esportistas brasileiros levarão uma ou duas medalhas, nada mais do que isso. E vejam que tudo isto foi desmentido pelos fatos. Desmentido pelos fatos que hoje os senhores dão a honra de entrar aqui no Palácio Planalto para engrandecer o Brasil. Nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 17h na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.